né? Molecada nova. Olha lá o que ele Meu queria Deus, fazer. que merda! Caralho. O cara acendeu fogo. Gente, Ele fez uma explosão. aham, Sim! Cara, Provavelmente ele jogou A gasolina. gasolina. 1 quilo de gasolina. Cara, acho que ele tá queimando um corpo lá. Sei lá, Ah, velho. não ia Não, queimar o sério, corpo sério. precisar. Não, cara. Mas olha o tamanho da fogueira. E com a explosão que deu. Olha, velho. Ah, ele tá sem sobrancelha. Não, sobrancelha, ele perdeu até os ovos. Na verdade, ele tá preparando a fogueira pra nós. Daqui a pouco É. ele vai amarrar nós ali. na É. fogueira. Então, você que tá nos assistindo, tá vendo aquela fogueira lá no fundo? Qualquer coisa deu ruim pra muito nós. A gente já manda localização aí. É. Porque do jeito que ele acendeu a fogueira, Você cara, viu? Cara, deu pra sentir a onda de choque. É que não dá pra vocês pegarem, mas foi Caramba, uma explosão mesmo. Deu muito ruim, eu acho que pra ele.